E qual é a sua marca? Comprido. Ele é Camé. Eu sou Camé. Eu sou Canheiro. Marca redonda. Então, daí a marca redonda com marca comprida, né? E se dá o casamento. Até aqui nas jovens, né, nas mocidades, é desonra a aldeia, por exemplo, né, se ela achar uma marca comprida com uma marca comprida. Ela não se dá o casamento daí. E aqui na Condá vocês seguem isso? Sim. É o ritmo, né? Na cultura. Então, e essa marca, ele é registrado pelas lideranças, né? Então, daí dá um casamento bom se é um cairu com o camé. Aí dá um casamento bonito. E se é da mesma marca, daí eles pegam o casal e transfilam para outra terra.